presença por você e para você. Que a gente feche tudo agradado aos seus ouvidos, aos seus olhos. Tudo seja para honra e para o teu nome, Pai. Igualmente para cada criança que está nesse momento aprendendo mais de você, mais do teu amor, que você use cada vida, cada professor, que ela esqueça de te amar mais que a própria vida, que ela esqueça realmente de um treinamento para a tua palavra, que ela esqueça amando você mais que tudo, que às vezes o exemplo verdadeiro da gente, mas que elas sabem que a gente é falho, e que nunca vive, nunca exemplo, se não é você, que ela esqueça de estar te amando mais que tudo mesmo. Abençoe seu membro, que é com todo o nosso coração na tua palavra. E caminhe no nosso meio, Pai. Faça a palavra no nosso coração, em nome do Filho de Jesus. Amém. Fala meu coração, tu tens toda a minha vida.
nesse lugar, mas por causa daquele que está presente nesse lugar. Amém. Pode nos dar esse toque que nós tanto precisamos, não é, gente? E ao longo da semana a gente tem buscado, mas a gente falhou essa busca, a gente está aqui hoje para buscar essa presença viva, de forma viva. Queridos, antes de a gente passar ao nosso texto, falar na carta de Paulo aos Filipenses, capítulo 4, quero lembrar aos membros da igreja, maiores de 18 anos, que hoje nós ainda estamos em assembleia, segunda sessão da nossa assembleia extraordinária, para a gente fazer a votação pastoral, votação de um cargo para presbítero e votação do texto novo do estatuto, que está disponível há 2 anos já no site da igreja, tá bom? Então, se você é membro da igreja, tem mais de 1 ano ativo, ele tem mais de 1 ano e não fez ainda a sua votação, assim que acabar o primeiro culto, você pode ir ali direto na mesa e fazer isso imediatamente para a gente ter o maior número possível de irmãos votando, tá bom? É, se por acaso teu nome não estiver, infelizmente aconteceu com alguns irmãos, que o nome deveria estar aí e não estava, teve a ver com uma mudança de sistema que a gente fez, que acabou havendo algumas perdas. Não muitas, foram poucos nomes, mas infelizmente esse inconveniente aconteceu, a gente está corrigindo isso para a próxima assembleia. Se for o teu caso, você ainda não vai poder votar hoje, porque a gente não tem como reprimir toda a lista e puxar todo mundo de algum tipo, tá bom? Qualquer dúvida, procure o pessoal na mesa ali no pátio da cantina, que eles vão explicar melhor para você mais detalhadamente qualquer dúvida que você tem. Vamos abrir lá então Efésios, capítulo 4. Filipenses. Perdão, Filipenses. Só para ver se vocês estavam atentos. Essa eu pedi para Felipe, essa é velha. Filipenses 4. Porque Efésios também foi escrito da prisão. É uma das 4 cartas que Paulo escreveu dentro da prisão. Sai bem, Zé Paulo, sai bem. Vamos orar. Senhor querido, queremos te agradecer por essa oportunidade que temos de mais uma vez estar diante da tua palavra. A gente quer ouvir a tua voz, a gente quer se aproximar da tua palavra como quem já leu, como quem já conhece, como quem não tem nada a aprender, muito pelo contrário. A gente, Senhor, quer colocar ela em prática. A gente quer que esse momento seja um momento de teu Espírito nos confrontar, lançar luz sobre a nossa vida, sobre o modo como temos vivido, sobre os valores que tem guiado a nossa vida. A gente quer se submeter, Senhor, à tua palavra, como que quer se converter cada vez mais aos teus valores muito mais elevados, aos teus pensamentos muito mais altos que o nosso. Senhor, a gente quer estar em missão todo o tempo neste mundo. A gente quer que nessa noite vamos falar sobre o vinho missionário. E a gente quer entender o que a tua palavra ensina sobre isso e viver isso na prática. Viver através da nossa família, da nossa presença ali no bairro que a gente mora, da nossa presença dentro da igreja, da nossa presença onde a gente está trabalhando, estudando, servindo. Faz assim com a gente, que a gente perceba a importância dessa missão que o Senhor nos chamou a desempenhar. Para a glória do povo do teu nome, Jesus. Amém. Impactar a vida dessas pessoas. Você pode dizer que você tem vivido a vida na perspectiva da missão de Deus para você, dentro da sua casa, dentro do seu ambiente de estudo, de trabalho, dentro da sua célula. A célula não é um lugar onde a gente vai para ser abençoado, só é um lugar onde a gente vai para abençoar também, para compartilhar experiências também. Você tem vivido a vida nessa perspectiva? Ou você tem sido desanimado e cético em relação a essa missão que Jesus colocou sobre os seus ombros, sobre os meus ombros? Porque pode ser que tenha gente vivendo assim, agindo com ceticismo, né? Possível viver integralmente servindo a igreja em torno de interesses pessoais. Infelizmente é isso que a gente tem visto em outros lugares. E é possível também você servir secularmente em torno da glória de Deus. Então entenda que onde quer que você esteja ali, precisa ser um campo missionário, Deus quer te usar ali. Se amamos Jesus e entregamos nossa vida a Ele, faremos missões onde estivermos. Sua célula é o lugar onde
você fortalece a sua identidade para se preparar para cumprir a missão para a qual Deus te separou no restante da semana. Amém? Senhor querido, obrigado pela tua palavra. Obrigado porque havia santos na casa de César. Obrigado, Senhor, porque hoje há santos nas salas de aula, nos hospitais, nos escritórios, nos consultórios. Obrigado porque há hoje santos nas repartições públicas. Há santos, Senhor, na nossa vizinhança, há pessoas que amam o Senhor e que não querem viver isolados em mosteiros, mas querem ser luz exatamente onde as trevas são mais densas. Mas entendem que não estão ali para criticar o mal que existe ali, mas para transformar a realidade à sua volta numa realidade melhor, onde o seu nome vai ser honrado e glorificado em nossas vidas. Senhor, abençoa cada célula que tem se reunido, para que cada célula cumpra esse trabalho de conscientização constante de que temos uma missão e precisamos desempenhar essa missão para a tua glória, onde quer que o Senhor venha nos colocar. Faz assim com a tua igreja, para honra, glória e louvor do teu nome. Amém. Amém.
Thank you.
Mais uma semana pela frente, que Deus nos abençoe. Pai amado, como é bom te adorar, estar juntos como igreja, como a gente sempre fala, um privilégio, um espaço como esse, para que a gente possa se reunir, para cantar, te louvar abertamente, para ser um problema. Obrigado, Pai, também a graça, Pai, também a bênção. Que a gente valorize, Pai, tudo que você tem nos dado, para que a gente viva uma vida verdadeira para você, para que a gente ame a tua palavra, para que a gente ame você, para que a gente pregue o seu nome, para que a gente viva verdadeiramente o seu amor. Amém. Nos ajude mais uma semana, para que a gente, onde quer que a gente esteja, nossa casa, trabalho, escola, faculdade, em tudo, para que você reine na nossa vida, para que você nos ajude, que você abra portas, para iluminar o nosso caminho. Que a gente seja realmente luz nesse mundo de trevas, para que a gente pregue esse evangelho, para com toda a coragem, para com tudo que você nos dá, que seja do teu nome ou do teu nome, para que você nos leve agora, onde quer que a gente vá, para essas pessoas irem para casa, que você nos guarde, onde nos leve com a tua segurança. Amém. E traga as pessoas para o próximo mundo também, para a tua paz e a tua segurança, pelo nome de Jesus.